sou a Alessandra, artesã em crochê. Seja super bem-vindo ao meu canal no YouTube. Aproveita esse momento, já se inscreva, deixa o like, deixa o seu carinho aqui para mim nos comentários, que eu gosto bastante quando vocês comentam, e além de me ajudar aqui a engajar essa videoaula. Gente, o passo a passo de hoje é um passo a passo muito, mas muito especial, que é o primeiro passo a passo de cortina em crochê aqui do canal. E eu estou encantada com esse resultado final. Gente, se vocês querem que eu traga mais passo a passo de cortina aqui no canal, compartilhe essa aula. Se essa aula tiver bastante compartilhamentos, eu com certeza irei trazer mais passo a passo de cortina aqui no canal. Mas para isso, eu preciso que essa aula, né, engaje e tenha bastante visualização, que aí eu entendo que vocês gostam desse tipo de conteúdo, desse tipo de passo a passo, e com certeza eu trago mais passo a passo de cortina aqui no canal. E, gente, olha que linda que ficou. Olha aqui, gente, a parte do varão que coloca. Olha que lindo que fica, ó. Bem simples de fazer, gente. Vocês vão gostar bastante do processo de criação, porque vocês podem ver aqui que é bastante carreira de repetição, tá bom? É, a minha cliente, ela passou a metragem pra mim da cortina dela, que essa cortina aqui é uma encomenda, tá bom, gente? É uma encomenda. Ela passou pra mim a metragem de largura, a janela, ela passou o tamanho da janela. Então, quando vocês forem fazer, vocês peçam o tamanho da janela da sua cliente, tá? Então, se a minha cliente passou que a janela dela é 1 metro de largura, 1 metro. Então, o que eu fiz, gente? Eu fiz com cada parte, eu fiz ela com 60 centímetros. Pra quê? Pra ela não ficar tão esticada, né, ó? Pra ter um caimento. Se vocês gostam de cortina, assim, bem onduladinha, assim, que fique bem, assim, com gomo, sugestão é vocês fazerem aí com uns 30 centímetros a mais do tamanho da janela de cada parte, pra ela ficar bem, assim, ondulada, tá bom? Mas no meu caso aqui, eu fiz com cada parte 60 centímetros, tá? Então, o tamanho da janela da minha cliente é 1 metro, né, de largura. Eu fiz uma parte com 60 centímetros e a outra parte com 60 centímetros. Então, eu fiz, no total, 20 centímetros a mais do tamanho de largura da janela da minha cliente. Comprimento. O comprimento, ela ficou com 90 centímetros de comprimento, tá? Então, da pontinha ali do varão até aqui o bico, 90 centímetros. Então, sugestão também é vocês fazerem sempre com 10 centímetros a mais do comprimento da tua janela, para ter uma barrinha, né, caindo da janela, senão vai ficar muito na ponta ali da janela, não fica legal, tem que ter uma barrinha passando da janela. Então, quando vocês forem fazer definir o comprimento, sempre defina com 10 centímetros a mais do comprimento da janela que vocês forem fazer. E largura, vocês sempre vão fazer com 20 centímetros a mais para ter esse caimento, ó. Ela não ficou tão ondulada. Então, a minha cliente passou 1 metro de janela e eu fiz com 1,20 m total. 10 centímetros a mais nessa parte e 10 centímetros a mais nessa parte. Espero que vocês tenham entendido. Vou deixar na descrição também essa questão de tamanho, né? Que às vezes falando não dá para entender bem, mas daí vocês leem. Ó, veja que ela é duas partes, né? Tá vendo aqui? Ó, ela é duas partes. Eu fiz com 60 centímetros de largura essa parte e 60 essa parte, ficando o total de 1,20 m. Com 20 centímetros a mais no total que minha cliente tinha pedido, tá bom? Só para dar um caimento e não ficar tão esticada a cortina, né? Se vocês gostam dela bem assim, ó, bem, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês verem. Bem envergadinha, ó, assim, ó. Ó, dá para fazer também, ó, para fazer ela com bastante gomo, tá vendo? Aí vocês vão ter que fazer bem mais larga, né? Vão ter que fazer aí com uns 30 centímetros mais larga do total de cada parte. Daí você consegue deixar a cortina bem assim, sabe? Bem engomadinha. É isso, gente. Espero que vocês gostem. Como eu falei pra vocês, se essa aula tiver bastante compartilhamento, eu trago mais passo a passo de cortina aqui no canal, tá bom? Esse vai ser o primeiro. E creio eu, em nome de Jesus, né? Vocês vão aí compartilhar bastante. Vai ser o primeiro de muitas versões de cortina aqui pro canal. É isso, gente. É um passo a passo gostoso, fácil e rápido de fazer. Sem mais delonga,
Boa aula a todos, bora pra aula. A gente vai iniciar com uma laçadinha de costume. Vamos subir um cordão aqui com 97, ok? 1, 2, 3, 4, 5. Até completar 97. Fiz aqui meu cordão com 97 correntinhas. E se você quiser a sua cortina maior, você vai aumentar de 6 em 6. Então, você vai fazer 97, como na aula, e vai aumentar de 6 em 6. Para diminuir também é a mesma coisa. Faz as 97 e diminui de 6 em 6, tá bom? Que o bloquinho do nosso desenho é composto, né, por 6 correntinhas, ok? Feito aqui, então, 97 para o tamanho que eu quero aqui da minha aula. Eu vou contar de trás para frente na quinta correntinha, a gente vai introduzir. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, na quinta, ok? Vou introduzir dentro dela aqui e vou colocar um ponto alto dentro dessa corrente. Já tenho aqui dois pontos altos, porque essas quatro correntinhas que a gente usou para virar aqui, faz a vez de um ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto na correntinha da frente e mais um ponto alto na correntinha da frente, formando aqui um bloquinho de quatro pontos altos. Agora eu vou fazer aqui, feito aqui, né, o meu último ponto alto, né, ficamos um bloquinho de quatro aqui. Vou fazer duas correntes. Vou laçar minha agulha, essas duas correntes eu também vou pular duas correntes da base, e a partir da terceira correntinha eu vou iniciar novamente fazer um bloquinho de quatro pontos altos, um ponto alto para cada corrente. Quando você termina, finaliza os quatro pontos altos, faz duas correntes. Quando você faz essas duas correntes, você também pula duas correntes da base. Vem a partir da terceira e inicia novamente o bloquinho de quatro pontos altos, tá bom? E vai formando esses bloquinhos, né, de quatro pontos altos, separada por duas correntinhas, tá bom? Nós vamos trabalhar dessa forma por todo o nosso cordão de correntes aqui. E eu já volto com vocês, ó. Vai formando esses bloquinhos de quatro pontos altos, separado por duas correntes. Quando você faz os quatro pontos altos, você separa, né, coloca duas correntes. Quando você faz essas duas correntes, você também pula duas correntes da base. E a partir da terceira corrente, você inicia novamente o bloquinho de quatro pontos altos. Vou trabalhar aqui todo o meu cordão dessa maneira e já volto para a gente concluir aqui essa carreira aqui quando estiver próximo do final. Voltando aqui, completei os bloquinhos de quatro pontos altos separados por duas correntinhas. E voltei para nós finalizar essa carreira juntas aqui. Então, eu já tenho duas correntinhas na agulha, pulo duas correntinhas e eu vou completar os quatro últimos pontos altos que me sobraram aqui, fazendo um ponto alto para cada um deles, finalizando com um bloquinho aqui a nossa carreira, tá? Então, a gente iniciou com um bloquinho e finalizou também com um bloquinho, ó. Iniciamos com bloquinhos e finalizamos com um bloquinho. Próxima carreira. Quando a gente finaliza com bloquinhos, a gente vai iniciar a próxima carreira com um espacinho. Então, eu subo aqui três correntes, faz a vez de um ponto alto. Duas correntinhas de separação, né? Que é as nossas duas correntinhas da base. Eu vou vir na cabecinha do último ponto alto que a gente tem aqui, dos nossos quatro pontos altos que a gente acabou de fazer aqui, ó. Eu vou vir no último dele aqui, ó, na cabecinha dele. E dentro dele aqui, eu coloco um ponto alto. Eu tenho duas correntinhas de separação. Dentro desse espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. E eu concluo o bloquinho de quatro pontos altos, colocando um ponto alto na cabecinha do ponto alto à frente. Em todos os nossos trabalhos, sempre vai ser constituído dessa forma, os nossos bloquinhos de quatro pontos altos. Para iniciar o próximo bloquinho, faço duas correntes, laço a agulha. Quando eu faço essas duas correntes, eu pulo esses dois pontos altos do meio e vou vir na cabecinha do último ponto alto aqui do nosso bloquinho e coloco um ponto alto sobre ele. Dentro do espacinho de duas correntes, eu coloco dois pontos altos dentro desse espaço e concluo o bloquinho de quatro pontos altos, fazendo um ponto alto na cabecinha do primeiro ponto alto do bloquinho à frente. Ó, e vai formando esses desenhos. Vou fazer mais uma vez. Duas correntes de separação. Pulo esses dois pontos altos do meio do nosso bloquinho, vou vir no último ponto alto dele e coloco um ponto alto aqui. No espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. E concluo os quatro pontos altos, colocando um ponto alto na cabecinha do ponto alto à frente, formando aqui um bloquinho de quatro pontos altos. Duas correntes de separação. Quando você faz essas duas correntes, você não trabalha nos dois pontos altos do meio,
venho no último ponto alto na cabecinha dele, aqui. E coloco um ponto alto. Dentro do espaço de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. E concluo a carreira fazendo um ponto alto na cabecinha do bloquinho à frente, tá bom? Essa maneira que a gente vai trabalhar em todo o nosso trabalho. Quando chegar aqui próximo ao canto, né, eu venho com vocês. Adiantei aqui meu trabalho, fiz duas correntinhas e eu venho aqui, ó, na cabecinha daquela correntinha que a gente usou para virar como se fosse a cabecinha do nosso último ponto alto aqui, ó, do nosso quarto ponto alto, ó. Produzo a agulha dentro dela aqui e vou finalizar com um ponto alto aqui dentro, ó. Então, a gente iniciou com um espacinho e finalizou com um espacinho também. Agora, a gente vai trabalhar iniciando com um bloquinho e finalizando com um bloquinho. Então, quando eu subo três correntes, que já faz o meu ponto alto do canto. Viro meu trabalho, laço a minha agulha e dentro do espacinho de duas correntes, eu coloco dois pontos altos aqui. E completo a minha sequência colocando um ponto alto na cabecinha do bloquinho à frente, ó, do ponto alto à frente. Faço aqui duas correntes, pulo esses dois pontos altos do meio, no último ponto alto aqui do bloquinho, eu coloco meu primeiro ponto alto. No espacinho de duas correntes, eu coloco dois pontos altos. E no ponto alto à frente, eu coloco um ponto alto, formando nosso bloquinho, tá bom? Então, assim, basicamente, né, nossa cortina é toda composta por bloquinhos de quatro pontos altos. Perdão aqui, eu enrolei a língua aqui. E a gente sempre coloca na cabecinha do último ponto alto, um ponto alto, nos espacinhos de duas correntes, dois pontos altos, e finaliza o quarto ponto alto, sempre na cabecinha do bloquinho à frente, tá bom? Eu vou trabalhar dessa forma por toda a nossa carreira. Quando chegar aqui no canto, eu venho com vocês pra gente finalizar e iniciar mais uma vez a carreira pra mim mostrar, frisar bem o início e final de cada carreirinha, que é onde vai mudando, né? Que vai fazendo, ó, uma hora a gente inicia com bloquinho, espacinho, enfim, já venho com vocês pra gente finalizar essa terceira carreira. Voltei aqui pra gente finalizar a carreira e iniciar a próxima. Tenho duas correntinhas, no último ponto alto do bloquinho aqui, eu coloco um ponto alto na cabecinha dele, completo dois pontos altos dentro do espacinho de duas correntes. Lembra que eu falei que a gente subiu três correntinhas que faz a vez do ponto alto do canto? Então, na terceira correntinha, que faz a vez, como se fosse a cabecinha do ponto alto do canto, eu introduzo nela. E completo aqui meu bloquinho de quatro pontos altos. A gente finalizou com bloquinho e iniciamos com bloquinho. A próxima carreira, a gente vai iniciar com espacinho e finalizar com espacinho. Vai ser essa carreira anterior aqui agora. Então, você vai subir três correntes, que faz a vez de um ponto alto, e mais duas correntes de separação. Viro o meu trabalho, na cabecinha do ponto alto, quarto ponto alto, eu coloco um ponto alto. Dentro do espacinho de duas correntes, eu coloco dois pontos altos. E na cabecinha do ponto alto à frente, mais um ponto alto. Faço duas correntes, na cabecinha do ponto alto à frente, um ponto alto, ó. No último ponto alto, né? Pulando sempre as duas correntinhas. E quando você faz duas correntes, você também pula dois pontos altos da base, né? E completa com dois pontos altos dentro do espacinho de duas correntes, na cabecinha do ponto alto à frente, né? Fazendo o desenho como a gente vem fazendo, ok? Vou trabalhar dessa maneira mais algumas carreiras. Vai ser todo nosso trabalho, a nossa cortina. Basicamente, o corpo dela é constituído por esses bloquinhos de quatro pontos altos separados por duas correntes, ok? Basicamente, é isso. O que vai definir o comprimento da sua cortina agora vai ser quantas carreiras vocês fizerem assim de repetição. Tá certo? Então, eu já tenho uma parte, porque eu dividi, vai ser duas, a cortina, né, vai abrir no meio, então eu fiz, a minha cliente pediu com 1 metro, eu fiz um pouco maior de 1 metro para dar um caimento, né, dar aquela curvatura. Aí, eu tenho uma parte aqui pronta, eu vou mostrar quantas carreiras eu fiz já nessa parte aqui do caramelo e vou mostrar como que faz a troca de cor também. Olha aqui, gente, tem uma ponta pronta aqui, ó. Eu vou, a minha cortina vai ser composta pela cor bege e a cor cru, né? Então, eu já tenho aqui, ó, ela pronta. Eu vou fazer, vai ser em duas partes iguais, né? Então, eu trabalhei aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 carreiras na cor caramelo, ó. Olha as pontas, sempre vai intercalando bloco, espaço, ó. Tá vendo?
Agora, aí eu vim, fiz as minhas 14 carreiras, fiz uma correntinha para travar o fio, né? Já arrematei aqui, ó. Tá vendo? Aí agora a gente vai iniciar. Eu vou entrar com a cor cru, vou mostrar aqui como eu faço, ó. Na hora que eu vou trocar de cor, eu faço aquela correntinha, travo o fio, né? Corto a cor, meu Deus, aqui, gente, embolou tudo aqui meu fio. Ai. Aí a gente vai entrar agora com a cor cru. Aqui é tanto faz, carreiras de idas e carreiras de vindas. Vamos manter arremate com arremate. Então, se eu cortei aqui, eu vou laçar a minha agulha duas vezes para fazer um ponto alto falso. É assim que eu inicio a minha carreira. Eu laço a minha agulha duas vezes, uso esse dedo para prender a laçada, né, que tá solta. Eu venho aqui, eu jogo já essa ponta do caramelo aqui pra gente esconder ela já. Venho na cabecinha do ponto alto aqui, ó. Puxo uma laçada dentro dele e vou tirar dois e tirar dois, formando aqui meu primeiro ponto alto aqui. Como agora essa carreira vai ser de início, a gente finalizou com um espacinho, a sequência é fazer bloquinho, né? Então, dentro do espacinho de duas correntinhas, eu faço dois pontos altos. E no ponto alto à frente, eu coloco um ponto alto. Duas correntes, inicio a sequência trabalhando, né? Normal, o nosso trabalho aqui com bloquinhos de quatro pontos altos, né? Sempre separado por duas correntinhas. Vamos trabalhar dessa forma por mais algumas carreiras na cor cru, ó. Ó, é assim que eu faço a troca de cor. Quando eu vou trocar de cor na cor cru, daí eu vou voltar na cor caramelo fazer mais algumas carreiras com elas. Então, a troca de cor é assim, tá bom? Só pra mostrar a troca de cor. Mas aqui a carreira de repetição não vai mudar. Eu vou trabalhar mais um tanto aqui na cor cru. Vou fazer mais um tanto na cor caramelo. Aí eu venho com vocês pra gente daí fazer um prosseguimento do nosso trabalho. Mas aqui a gente vai agora trabalhar mesmo o corpo da nossa cortina, tá bom? Então, vamos lá adiantar o trabalho. Vocês vão fazer o número de. Vocês vão pegar uma fita métrica, né? Vão sempre medindo, porque cada cortina é única, cada janela é única, né? Então você pode estar fazendo uma janela menor, uma janela maior, então você vai sempre medindo aqui para saber o comprimento que você vai querer, ok? E eu vou trabalhar mais algumas carreiras, né? Medindo com a minha fita métrica até chegar a 80 centímetros, se eu não me engano. Eu acho que eu vou fazer com uns 85 centímetros. A minha cliente passou com 80, né? Que ela me passou exatamente o tamanho da janela dela. Como tem que ter um caimentinho, eu vou fazer o meu corpinho com 80 centímetros. Uns 85, daí tem mais o bico, vai dar uns 90 ali, uns 10 centímetros ali de caimento na cortina, né? Que daí tem que passar um pouquinho, né? Senão fica muito na beirada da cortina, da janela, não fica legal, né? E vai ter o bico também. O bico, ele cresce mais ou menos uns 6 centímetros por aí. Enfim, né, gente? Vamos dar prosseguimento. E já volto com vocês mostrar como que ficou todo o meu corpinho, né? Vai crescer aqui bastante carreiras de repetição. Já venho com vocês. Voltei aqui, gente, com o meu trabalho todo adiantado, olha aqui. Agora eu vou contar quantas carreiras eu fiz aqui, tá? Então, aqui no caramelo, né, que a gente tava fazendo juntas, eu fiz, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Na cor cru, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E voltei com a cor caramelo, né? A cor bege aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fiz 14 carreiras de repetição na cor caramelo. A 15ª, que é essa última carreira que eu tô aqui na agulha, eu subi aqui três correntinhas e completei de pontos altos, ó. Então, no espacinho de duas correntinhas, eu coloquei dois pontos altos. E nos quatro pontos altos, eu mantive ponto sobre ponto. Então, não teve correntinha de separação. Completei uma carreira simplesmente de pontos altos. Agora, gente, aqui para ficar no tamanho que eu quero, que é o tamanho que a minha cliente passou. Ela me deu uma altura, né, de 80 centímetros,
Porém, eu vou deixar com um pouco a mais, né? Porque, digamos assim, a janela termina aqui. Porém, a cortina não pode terminar junto com a janela. Então, você tem que fazer ali, pelo menos, um palmo a mais da cortina pra ficar um pouco pra baixo da janela, né? Então, eu tô fazendo um pouquinho maior, ok? Agora, eu vou trabalhar, nós vamos trabalhar, iniciar, né? Fazer a parte do varão, que é a parte onde a gente coloca, né, o varão da nossa cortina. Vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas que faz a vez de um ponto alto duplo. Vou virar meu trabalho aqui. Vou laçar a minha agulha duas vezes e no ponto alto à frente eu introduzo a minha agulha e vou tirar dois e finaliza. Fazendo o segundo ponto alto duplo. Laço a minha agulha duas vezes, vou no ponto alto à frente e vou fazer o meu terceiro ponto alto duplo. Laço a minha agulha duas vezes, vou fazer aqui o meu quarto ponto alto duplo. Laço a minha agulha duas vezes, vou fazer aqui o meu quinto ponto alto duplo. Laço a minha agulha duas vezes e vou fazer o meu sexto e último ponto alto duplo, tá? Então, essa carreira vai ser constituída com bloquinhos de 6 pontos altos duplos, ok? Quando você completa 6 pontos altos duplos, você faz sempre 5 correntes, 3, 4, 5, laça a agulha duas vezes. Você vai pular 5 pontos altos da carreira aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E a partir do sexto ponto alto, a gente vai iniciar novamente os bloquinhos de 6 pontos altos duplos para cada ponto aqui da base, tá bom? Então, essa carreira vai ser inteira dessa maneira. Ó, pontos alto duplo. Meu terceiro. O meu quarto ponto alto duplo. O meu quinto ponto alto duplo. E o meu sexto ponto alto duplo. Fiz aqui 6 pontos altos duplo. E aqui, gente, eu tô fazendo a parte do varão. Mas caso a janela de vocês é maior, é só vocês fazerem, né? Mais carreira de repetição aqui dos bloquinhos. Que eu não sei se eu falei isso, mas eu vou falar de novo. É, porque o que define agora o comprimento é mais carreira de repetição aqui, né? Mas eu acho que deu pra entender bem como funciona a sequência de aumento. E aqui, gente, ó, 3, 4, 5 correntes, laça a agulha duas vezes, pula 5 pontos altos da carreira, 1, 2, 3, 4, 5. E a partir do sexto ponto alto, eu inicio novamente a fazer os bloquinhos de 6 pontos alto duplo. Vamos fazer dessa forma por todo. Voltei aqui, ó, ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bloquinhos, tá bom? Aí, caso vocês estejam fazendo um tamanho mais larga, né? E pode dar, aqui vocês podem adaptar, vocês podem, digamos assim, pra fechar, porque é importante fechar com 6 pontos altos duplo aqui, né? Igual a gente iniciou aqui, iniciou e finalizou com 6 pontos altos duplo. Aí, o que vocês podem fazer? Pular um ponto alto a mais nesses espacinhos intercalando pra dar contagem aqui, entendeu? Pode adaptar tranquilo. Feito aqui, agora vamos uma corrente cortar o fio, tá bom? Depois a gente faz um contorno, mas de pontos baixos, né, aqui. Mais pro finalzinho. Aqui tá pronto. Agora a gente vai entrar, vamos virar o nosso trabalho. Aqui, ó, vou virar o meu trabalho. E a gente agora vai trabalhar na cor cru. No meu caso, eu vou fazer o bico com a cor cru, tá bom? A gente vai trabalhar aqui agora fazer o bico da nossa cortina. E tá ficando linda, gente. Essa cortina tá ficando maravilhosa. Já deixa o like, se inscreva no canal e, principalmente, meus amores, compartilha essa aula nos grupos de WhatsApp e no Facebook, porque tanta crocheteira pede de passo a passo de cortina aqui pra mim, né? E, às vezes, elas não veem, o YouTube não entrega o vídeo, e quando você compartilha, você ajuda elas, ajuda mais pessoas, né, a fazer essa peça, tá bom? Então, bora agora fazer o bico de acabamento. Então, aqui a gente laça a agulha duas vezes. Uso esse dedo aqui pra prender a laçada. Eu tenho aquela ponta, deixa eu ver aqui. É a ponta inicial aqui, ó, do nosso trabalho. Vou introduzir a agulha nela. Puxo uma laçada aqui dentro dela e vou tirar dois. Tirar dois, fazendo um ponto alto falso. Essa carreira aqui é inteira de ponto alto, tá? Então, a gente vai trabalhar na ponto sobre ponto, aqui, ó, no espacinho que tá o ponto alto, ó. Um ponto alto sobre cada um deles.
essa ponta do caramelo aqui, eu já tô arrematando ela dentro do espacinho de duas correntinhas e coloca dois pontos altos, tá? Então, essa aqui não tem segredo, aqui é só uma carreira inteira de pontos altos, né? Vamos trabalhar dessa forma por toda a nossa volta. Eu já venho com vocês daí pra gente dar sequência na próxima carreira. Uma carreira inteira de pontos altos. Completei minha carreira de pontos altos até o finalzinho. Agora, eu vou subir três correntinhas que faz a vez de um ponto alto. Viro meu trabalho no avesso. Vou trabalhar aqui mais quatro pontos altos, né? Contando com essas três correntinhas, a gente fica com cinco. Quatro. Três, cinco. Faço faço uma corrente. Pulo um ponto alto da base. E no próximo, eu vou fazer uma sequência de sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Uma corrente, pulo um ponto alto da base e vou fazer novamente a sequência de sete pontos altos, tá? Só no primeiro bloquinho que a gente fez cinco, mas os demais é sete pontos altos, ok? Ó, três, quatro, cinco, seis, sete. Quando você completa a sequência, né, de sete pontos altos, você coloca uma corrente de intervalo, laça a agulha e vai trabalhar novamente sete pontos altos, tá bom? Vou fazer dessa forma até o final. Quando for finalizar a carreira, a gente tem que finalizar também com um bloquinho de cinco pontos altos apenas, igual a gente iniciou, tá? Só nesse primeiro bloquinho que a gente faz cinco. Mas daí eu volto com vocês pra dizer se precisou fazer alguma adaptação. Adiantei meu trabalho aqui, ó. Pra completar cinco pontos altos que a gente precisa, ó, me sobrou três pontos altos aqui. Tá vendo? Então, esse ficou sobrando esses três. O que eu vou fazer? A gente vai desmanchar alguns. E por três vezes, a gente vai fechar dois pontos altos juntos pra fazer uma diminuição. Aí, você vai desmanchar. É assim que eu faço minhas adaptações. Eu gosto de mostrar no vídeo, gente, a forma que eu adapto meus trabalhos. Porque você também, né, não fica refém na contagem, consegue adaptar. Ó, por exemplo, aqui, eu fiz quatro pontos altos. Vou fechar esse aqui, ó. Os dois juntos, ó. Tira esses dois. E não fecha todo. Vou no ponto alto à frente, tiro os dois primeiros e não fecha todo. Agora, eu fecho todo. Fecho esses dois pontos altos juntos, ó. Então, a gente tem um, dois, três, quatro. Esses dois pontos altos é como se fosse um ponto alto apenas, porque só tem uma cabecinha, ó. Então, um, dois, três, quatro, cinco. A gente completa normal. Seis e sete. Faço uma corrente, pulo um ponto alto da base. É essa maneira que eu analiso as adaptações que eu preciso fazer. Às vezes, você tá fazendo um trabalho maior, né? Então, você não fica refém na contagem. Então, você consegue o quê? Adaptar teu trabalho, como eu acabei de fazer com vocês aqui, tá bom? Bem tranquilo a adaptação. 3, 6, 7, ó. Nesse aqui, eu não vou fazer adaptação, pra adaptação não ficar tudo junta, né? Eu sempre faço, eu vou fazer três adaptação, fechando dois pontos altos juntos, como eu fiz com vocês ali. Só que eu não faço elas juntas, né? Por quê? Pra não ficar tudo junto essa adaptação, né? E não alterar o resultado final. Então, eu sempre gosto de fazer espalhado. Ó. Seis e sete. No próximo bloquinho, eu vou fazer a adaptação. Faço um ponto alto, outro ponto alto. Nesse aqui, eu vou fechar dois, ó. Não finalizo o ponto alto, ó. Deixo, reserva essa alcinha. Laço minha agulha novamente, vou no ponto à frente, reserva a alcinha e fecha junto. Aqui eu fiz uma diminuição. Uma, duas, três. Tô com três pontos altos. Completa. Quatro, cinco, seis e sete. Aí, agora, eu tenho que fazer mais uma adaptação. Porque lembra que o nosso trabalho ficou com três pontos altos sobrando, né? Então, a gente vai... Ó, quatro, cinco... Seis, sete. Aqui eu tô trabalhando normal. Quando eu for fazer a adaptação, eu falo pra vocês. Deixa eu só fazer mais alguns bloquinhos pra nossa adaptação
não fica toda juntinha. 4, 5, 6 e 7. Uma corrente nessa aqui, nesse bloquinho eu vou fazer. Então, aqui, ó. Um ponto alto, dois, no, o terceiro eu vou fechar. Tira esses dois primeiro, reserva, laço minha agulha, vou fazer outro ponto alto, ó. Aí fica com três alcinhas e fecha esses juntos. Tô com um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Uma corrente, vou completar sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Uma corrente e completo cinco pontos altos normal. Um, já trago essa ponta do cru pra gente arrematar ela aqui. Dois, três, quatro e cinco, tá bom? Viu como que eu ia fácil adaptar, gente? Bem facinho. Trouxe na íntegra como que eu faço minha adaptação. Ó, a gente ficou com o bloquinho dos cinco pontos altos, ó. Ficamos com um sem contar, ó, um bloquinho, primeiro bloquinho, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, dez, onze, doze bloquinhos, ok? Subo aqui uma, duas, três correntes, que faz a vez do ponto alto do canto. Viro meu trabalho e vou trabalhar um ponto alto no ponto à frente, um ponto alto no ponto à frente e um ponto alto no ponto à frente. Não vou trabalhar esse último ponto alto, mas no lugar dele eu coloco uma correntinha. Laço a minha agulha e dentro do espacinho de uma correntinha eu coloco um ponto alto, uma corrente. Nesses bloquinhos de sete pontos altos, a gente não trabalha nem no primeiro e nem no último. Então, eu pulo esse ponto alto e vou fazer uma sequência de cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Feito aqui, não trabalho o último, faço uma corrente. Dentro do espacinho de uma corrente, coloco um ponto alto. Uma corrente e vou fazer exatamente igual, não trabalho o primeiro e nem o último. Pulo esse primeiro ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Vou trabalhar uma sequência de cinco no total. Agora a gente fica com um bloquinho de cinco pontos altos aqui, porque a gente não trabalha o primeiro e nem o último, ó. Deixei aqui o último por fazer, faço uma corrente dentro do espaço, um ponto alto. Uma corrente, pulo esse primeiro e o último, né? E inicio novamente o bloquinho de cinco pontos altos, ok? Olha como tá ficando o nosso trabalho. Vou adiantar e já volto com vocês. Adiantei aqui, completei, ó, o canto, a gente ficou com quatro pontos altos, ok? Faço três correntes. Viro meu trabalho, vamos fazer a próxima carreira. E penúltima carreira também, meus amores. No ponto à frente, eu faço um ponto alto. E no ponto à frente, um ponto alto. Uma corrente. Pulo esse ponto alto, porque a gente continua não trabalhando primeiros e nem os últimos, né? No caso aqui é o último. Vou vir dentro da cabecinha desse ponto aqui, ó, do ponto alto sozinho. Vou fazer três pontos altos separados por uma correntinha, ó. Faço uma correntinha, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Ó, ficando com um bloquinho, com três pontos altos separados por uma correntinha. Faço uma corrente. Não trabalho o primeiro e nem o último, então, vou ficar agora com um bloquinho de três pontos altos aqui, entre os nossos like, ó. Três pontos altos. Uma corrente, né? Pulo esse último ponto alto e aqui dentro da cabecinha do ponto alto que nós temos sozinhos, eu faço um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. E um ponto alto. Faço uma corrente. Não pulo o primeiro e não trabalho o primeiro e nem o último. Vamos ficar, né, sempre com três pontos altos agora nesse meio. Faço uma corrente, vem agora direto na cabecinha do ponto alto sozinho. E a gente vai colocar três pontos altos separados por uma correntinha aqui, ok? Esse é o trabalho todo dessa carreira e já volto pra gente iniciar a última carreira aqui do nosso bico, ok? E também a última carreira do nosso trabalho, que daí a gente já tá finalizando a cortina. Voltei aqui com o nosso trabalho adiantado, ó, fiquei com três pontos altos aqui no, na ponta. Faço uma corrente, viro meu trabalho. Vou trabalhar aqui, ó,
na cabecinha desse mesmo ponto alto aqui, ó, um ponto baixo, na cabecinha desse outro ponto alto aqui, ó, um ponto baixo, dois pontos baixos. Vou laçar a minha agulha e vou vir na cabecinha, ó, eu vou vir, vou colocar ó, eu não vou pôr correntinha de separação, mas se você vê que precisa, você coloca, tá? Não vou pôr. Então, vem direto já na cabecinha do primeiro ponto alto, coloco um ponto alto. Faço uma, duas, três correntes, venho aqui, ó, na cabecinha do ponto alto cru que a gente acabou de fazer, pegando essas duas alcinhas, puxo uma laçada, faço um ponto baixo. Laço a minha agulha e vou trabalhar mais um ponto alto aqui dentro. Faço uma, duas, três correntinhas, volto nas duas alcinhas do ponto alto, puxo uma laçada, faço um ponto baixo, formando meu segundo picô. Laço e vou na cabecinha do ponto alto à frente agora, ó. Do ponto alto do meio, faço um ponto alto, subo três correntes, volto nas duas alcinhas do ponto alto, puxo uma laçada, faço um ponto baixo. Laço minha agulha, venho no mesmo ponto de base, faço um ponto alto. Subo três correntes. Volto nas duas alcinhas do ponto alto, puxo uma laçada, faço um ponto baixo. Ó, sempre a gente vai ficar com dois pontos altos em cada vezinho aqui. Daí, agora, eu vou no último ponto alto dos nossos três, finalizo aqui com ponto alto. Subo três correntes, faço um picô aqui, laço minha agulha e vou fazer mais um ponto alto aqui. Ó, a gente vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco picôs. Vem agora na cabecinha do ponto alto do meio, ó, nós tem três pontos altos, né? Na cabecinha do ponto alto do meio, finaliza com um ponto baixo. Se você vê que repuxa muito o seu trabalho, pode colocar uma correntinha de separação antes de fazer esse ponto baixo, tá? No meu caso, eu não coloquei, porque não precisou. Laço a minha agulha e vou fazer esse processo novamente. Venho direto na cabecinha do ponto alto. Se você vê que precisa pôr correntinha, você coloca, eu não vou pôr. Ó, venho na cabecinha do primeiro ponto alto, faço um ponto alto direto. Subo três correntes, volto nas duas alcinhas do ponto alto, puxo uma laçada, faço meu picô aqui, ó. Laço a minha agulha e venho no mesmo ponto, faço um ponto alto. Subo três correntes, faço um picô aqui, laço a minha agulha, vou no ponto alto à frente, que é o ponto alto do meio, finalizo aqui com ponto alto. Três correntes para formar meu picô aqui. Venho no mesmo ponto alto, faço mais um ponto alto, vou fazer meu picô aqui. Laço a minha agulha e vou no último ponto alto dos nossos três aqui. Faço um ponto alto, subo três correntes, puxo uma laçada, faço um ponto baixo e vou fazer mais um ponto alto, ó. Então, a gente aqui, ó, ficamos com cinco picôs. Um, dois, três, quatro, cinco. Sempre cinco picôs e sempre, ó, sempre fica com dois pontos altos, ó. Dois pontos altos e dois pontos altos no mesmo ponto de base. Agora, eu venho aqui, ó, no ponto alto do meio e finalizo com um ponto baixo, direto. Laço minha agulha e vou iniciar novamente os pontos altos com os picôs. Então, essa é a inteira, nosso trabalho, né? Eu vou fazer essa reta aqui, já venho com vocês, quando eu finalizar essa reta de picôs, que daí a gente vai subir, contornando agora o nosso trabalho com pontos baixos, tá bom? E finalizar daí nosso trabalho. Então, vamos trabalhando o nosso bico aqui, né? Que é um bico bem gostosinho de fazer, ó. Vamos trabalhando dessa forma. Eu já venho com vocês pra gente trabalhar a próxima carta. Voltei aqui adiantado meu trabalho, gente. Peço perdão pela sua claridade, tá? Eu encomendei uma placa de MDF, tá pra chegar. Então, aí agora a gente vai finalizar aqui nosso trabalho. Pulo esse primeiro ponto alto, no ponto alto do meio dos nossos três, eu faço um ponto baixo. Na cabecinha do ponto alto à frente, outro ponto baixo. Ficamos com dois pontos baixos aqui dentro, correto? Vou fazer aqui uma corrente e acho que aqui eu não vou colocar corrente, perdão, meus amores. Vamos vir direto na cabecinha do ponto alto aqui, ó, na lateral do ponto alto. Faço um ponto baixo, na outra, um ponto baixo, que eu não quero que ela... Como que ela vai ficar o acabamento? Eu não quero que ela fique muito bicuda. Agora, na lateral desses pontos altos, ó, eu coloco dois pontos baixos sobre eles, ó. A gente vai subir fazendo assim, ó, dois pontos baixos,
na lateral desses pontos altos, ó. Dois pontos baixos. Isso. Ó, aqui eu já, aqui no marrom já havia necessidade de colocar três, ó. Você vai colocando, é só você, aqui não interfere muito o tamanho, ó. Eu coloquei três aqui porque eu senti que tá maior aquela parte ali, ó. Aqui é dois, ó. Nesse, ó, é três pra não ficar tão repuxado, ó. Tem uns que eu tô colocando três pontos baixos, tá bom? Aí, ó, aqui dois. Eu acho que é na carreira que eu subo com ponto alto, ela fica mais larga. Ó, aqui, pra gente ver que tá mais largona. Daí aqui eu coloco três pontos baixos. Aqui não interfere, tá, gente? Você pode fazer pra não ficar tão repuxado esses pontos baixos. Na verdade, é só pra dar um acabamento, tá bom? É um acabamentinho, mas não interfere na nossa contagem. Que esse aqui é só acabamento. Então, vocês vai colocando a quantidade de ponto baixo que vocês acham que fica bom, ó. Tem hora que eu coloco dois pontos baixos, tem hora que eu coloco, ó. Eu vejo necessidade de pôr mais um, ó. Vamos subindo, fazendo pontos baixos, ok? Vou fazer dessa maneira até chegar lá perto do nosso... da onde vai o nosso varão. Daí eu venho com vocês, que também é um contorno de ponto baixo, simples, né? Mas daí eu venho com vocês pra gente fazer um pouquinho juntas, pra vocês verem como funciona. Então, já volto com vocês. Eu tô subindo e contornando aqui. Ó, vai dando um acabamentinho pro nosso trabalho. Voltei aqui, ó. Contornei. E agora eu tenho já... Eu coloquei dois pontos baixos aqui. Já tenho aqui aqueles quatro pontos altos que faz a vez do ponto alto duplo. Aqui também vai ser um contorno. Então, a gente vai vir dentro da cabeça, nesse espacinho dele. Vamos subir um, dois, três e quatro. Aí, agora, eu venho bem na cabecinha do quarto, da correntinha, ó. Como se fosse a cabecinha do ponto alto, nesse mesmo ponto, ó. Faço um ponto baixo aqui. Faço uma corrente e mais um ponto baixo aqui. Pra fazer a curva. Aí, eu venho agora na cabecinha do ponto alto à frente, faço um ponto baixo. Caminho com pontos baixos aqui, na cabecinha de cada um desses pontos altos duplos. Tem agora as alcinhas, né? As nossas correntinhas. Aqui a gente tem... A gente vai contornar também, colocar ponto baixo. Ó. Um, dois, três... Não tô fazendo frouxo, tá, gente? Tô fazendo esse ponto baixo apertadinho aqui, ó. Um, dois, três, quatro... E cinco. Cinco pontos baixos. Venho na cabecinha do ponto alto à frente e faço um ponto baixo, ok? Não faz mais que cinco, tá bom? E faz apertadinho, porque senão ela vai ficar muito frouxa. E agora, a gente vai caminhando com o ponto baixo, normal, na cabecinha de cada um desses pontos altos duplo. Chegou na alcinha, faz cinco pontos baixos apertadinho. Um, dois, três, quatro e cinco. E caminha com pontos baixos, ok? Como vai ficar? A gente vai caminhar dessa forma por todo o nosso trabalho. É, quando chegar aqui, você vai fazer exatamente igual que a gente fez aqui nesse canto. Coloca nessa cabecinha desse último ponto alto. Você faz um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no mesmo ponto. E desce fazendo pontos baixos por todo o nosso trabalho, tá bom, gente? Aí, quando chegar aqui, eu venho com vocês pra gente finalizar nossa peça juntas. Voltei aqui, vou cortar meu fio pra gente finalizar. Coloquei, né, os dois pontos baixos nesse último ponto alto e eu já tenho aquele ponto baixo inicial. Eu vou vir agora, esticar, vou puxar essa laçada. Eu tenho a cabecinha desse ponto alto inicial, mas eu não vou vir nele, eu vou vir no ponto alto à frente, na cabecinha do ponto alto à frente. Puxo uma laçada aqui dentro dela. Não, gente, vamos vir na cabecinha dele, vai ficar muito esticado, só que na cabecinha desse ponto alto inicial mesmo. Vai ficar melhor. Aí, puxa a laçadinha por dentro dele. Vem agora nas duas alcinhas desse ponto baixo que a gente acabou de fazer. E puxa por dentro essa alcinha dele aqui. E agora, a gente vai puxar aqui pro avesso essa ponta aqui, ó. Puxa pro avesso. E dá uma puxadinha. Ai, ó.
fica melhor, não vai ficar tão repuxado. Ó, essa ponta do croquê, ela tá soltinha, né? A gente desfia ela em dois. Aí, pega uma pontinha aqui do avesso. E faz um nozinho aqui e esconde essa pontinha entre os pontos do avesso. Corta esses arremates que estão aparecendo aqui, né? Você pega aqui, ó. Pode ser até nessas carreirinhas do que a gente acabou de fazer de ponto baixo, ó. Pega essa ponta e esconde. E depois corta aqui o que sobrar, né? E tá pronto nossa cortina. Uma parte dela. Você vai fazer, né? Duas iguaizinhas. Duas irmãs gêmeas. Olha aqui. Vou mostrar aqui do jeito. Olha que lindo que ficou, gente. Aí você vai ter... Olha, eu gostei bastante desse bico de acabamento. Achei bem diferente. Ficou um rendado, né? Eu gostei. Gente, tá show de bola demais essa cortina maravilhosa. Gente, se vocês gostaram, deixa no comentário aqui a parte do varão, ó. Olha que lindo. Deixa aqui pra mim nos comentários o que vocês acharam desse passo a passo de fazer essa cortina. Dúvida também, deixa no comentário, né? A gente tenta passar o melhor pra gente, mas às vezes, né, fica com dúvida. Deixa aqui no comentário que eu tento responder vocês, auxiliar vocês da melhor maneira possível, porque estamos aqui pra se ajudar, estamos aqui pra se apoiar sempre. Né? Nessa ofício que a gente ama, que é o crochê. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Like, né? Já pedi várias vezes, mas nunca é demais pedir um likezinho. Like, deixa um comentário. Compartilha essa aula, tá bom? Meus amores, conto com vocês. Se essa aula tiver muito compartilhamento, bastante compartilhamento, eu vou trazer mais passo a passo de cortina. Esse é o primeiro, mas se eu ver, nossa, que vocês realmente gostaram e teve sucesso aí de compartilhamento, eu vou trazer mais passo a passo de cortinas aqui, que dá para fazer infinitos modelos. Mas para isso eu preciso de um retorno de vocês aí, para ajudar, né, a essa aula ser um sucesso de visualização. Com certeza, né, quando tem bastante visualização, bastante compartilhamento, com certeza me incentiva, né, a trazer mais passo a passo de cortina. Então é isso, gente. Até a próxima. Super beijo no coração. Meus amores, olha isso aqui. Terminei o bico dela. Já fiz o contorno. Uma parte tá finalizada. E vai ter passo a passo. Vai ter passo a passo, tá bom, gente? Então em breve vai estar disponível pra vocês o passo a passo no YouTube. Tô gravando aqui pra vocês. E tá lindo, gente. Lindo demais. Olha que lindo. Varão bem simples, né? Bem simplesinho. Bem tranquilo de fazer, gente. Maravilhosa. Aqui é só repetição. Só repetição, esse biquinho maravilhoso. Super simples de fazer.